Olá, Sr. Telespectador, bem-vindo ao último combate dos quartos final do UFC Welterweight GP 2020. Tyron Woodley contra Colby Covington. Tyron Woodley derrotou Robbie Lawler, Colby Covington derrotou Darren Till na pré-eliminatória. Vamos ver quem passa às meias finais. Vai enfrentar Nick Diaz. Temos aqui o combate mais agressivo. Atenção, a luta já está no chão. Vamos ver se isto acaba já com submissão ou não. Vamos ver o que é que acontece. He's posturing up here. And busy as he looks to improve position here. Tyron Woodley consegue reverter a posição. Ficar por cima. Desgasta ali os rins do Colby Covington. Agora estão cansados. Big shot from the bottom. Excellent movement on the ground here. Always trying to better his position. Good punch. Tries to pass, but doesn't make it. Atenção, uma guilhotina de Colby Covington. Vamos ver se o Tyron Woodley consegue sair dali. Acho que já não. Isto vai acabar. Não parte dos lutadores, não se consegue defender. É pena porque isto retira uma certa... Torna isto tudo um pouco previsível. Sempre que alguém tenta uma submissão, consegue finalizá-la com sucesso. Eu não sei se isto é do nível de dificuldade, está no nível de dificuldade mais elevado do jogo, Legendary. Não sei se é disso, não sei se é outra opção qualquer, eu tenho que ver as opções. Isto parece que é tipo, quem faz a primeira submissão, quem tenta fazer a primeira submissão ganha. E na realidade não é bem assim. Eles tentam, mas falham muitas vezes. Isto devia ser mais variado, devia haver mais tentativas de submissões falhadas. Para isto ter mais interesse. Porque o resto do jogo para mim está perfeito. Adoro o jogo, acho que no stand-up, o striking é excelente. E a todos os outros aspectos do ground game, do grappling, também é. Só tenta-se a submissão, conseguem sempre. Quer dizer, não tem lá muita graça. Mas pronto, Colby Covington derrota Tyron Woodley por submissão no primeiro round, avança para as meias finais onde vai enfrentar Nick Diaz. Obrigado, Sr. Telespectador, ter visto mais um combate do UFC Welterweight GP 2020. Até ao próximo, primeira meia final, Cowboy Cerrone, não, Damian Maia contra Matthews. Bacalhau, is now.